Ah, o poema. Uma estrada à beira de mim. Eu queria entender essa figura minha que surgiu diante de mim. Depois da primavera, um retrato sem rosto, uma árvore seca que não se move com o toque do vento. Uma árvore e um precipício. Folhas que caem com a brusca lentidão das estações passadas. Formam essa imagem minha que se esconde na penumbra da nova estação. Eu queria entender esse menino que parou diante de mim, enquanto eu recordava das flores que me pertenciam, o menino resplandecente, querendo me mostrar no seu silêncio tranquilo, no seu sorriso sem pressa, que um dia eu já estive por detrás de seus olhos, colhendo flores e as deixando na beira da estrada. Eu queria entender essa áspera calçada, onde o amor e a solidão se namoram, conduzidos por um tempo breve, uma contagem regressiva incessante, que é macia, mas também importante. E vai destoando imagens, desbotando paisagens, até que anoiteça. É, eu queria entender essa noite avessa que se aproxima, de onde surge na esquina um velho com um lampião enferrujado e me faz segui-lo sem ter me chamado. Como se eu já estivesse naquelas fracas pernas, naquela bengala oca. Eu queria surpreender os enigmas, desvendar seus códigos e prever o fim. Saber estancar o corte da madrugada, já não estar apenas na beira da estrada, deixando que a estrada esteja à beira de mim. Eu queria. Ah, como eu queria.